Olá pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base logística. Eu consegui refazer aqui o vácuo, já estou desconstruindo de novo. Deu um pouquinho de trabalho, aí eu removi o acesso do Cafelipe daqui e daqui também, porque aqui ele aprontou também, ó. Tem um gásinho natural aqui, ó. Então ele passou por aqui também. Deixa eu até colocar um bloco aqui. Depois desconstruir para deixar tudo ok. A temperatura está bem controlada, né? Tá ok. Verdinho aqui na parte das baterias, mas ainda tem muito frio para ser retirado daqui. Então tá tudo ok, acredito eu. Vou entrar por aqui agora, continuar fazendo os planos. É entrar por aqui, desconstrói aqui. Aí desconstrói aqui embaixo também. Depois vou fazer os bloquinhos aqui. Essa parte. E assim. Altura aqui para mexer nessa parte, mas aqui vai ser o vácuo, aqui vai ser a plantação, então eu vou andar nessa altura aqui. Peraí, vácuo, muro, vácuo, plantação, bloco da plantação, plantação. Então andar pode ser aqui. Essa área aqui. Aqui. Descer lá. E agora eu começo a fazer os blocos aqui de malha. Precisa ser bloco de malha? Não, pode deixar só no vácuo mesmo. Vou fazer os blocos de malha só para ficar legal. Assim. Três para baixo, três para cima. Vai ficar bom. Foca mesmo. Foca, vai trabalho. É, se eu não deixar um bloco lá, eles não conseguem descer, né? Pelo menos um bloquinho ali fica difícil. É que eu vou ter que tirar tudo, né? Só fazer essa parte de cima para cair o material logo. Dois blocos de altura aqui, tá certo? Isso acho que tá. É isso mesmo. Vamos desconstruir para lá e depois vão chegar até lá e vão começar a construção. E aí fica muito mais rápido se eu começar a fazer os blocos, né? Eita, como constrói bem o Jefferson. Olha se não é um deus o menino. Assim eu vou demorar demais, viu? Eu vou passar a escada mesmo. A escada, que senão eu vou ficar um ano nisso aqui. Só fazer essa parte. Aí, ó. Aqui já deu ruim, já aqui embaixo. Já era pra ter construído primeiro esse bloco aqui e depois o outro. Eu vou desconstruir isso aqui. Vou botar os duplicantes pra. Tá na escada. E aí o bloco eu consigo repor. Então vai ser a escada altura aqui. Nessa altura aqui, para construir o teto. Sim. E aí aqui vem com o bloco de malha fechando, mas pera aí, ainda não, né? Ainda não. Bloco aqui. Malha aqui. Bloco aqui. Agora vai. Dando trabalho isso aqui, mais trabalho do que eu esperava. Ando. Quem liga pra vocês? Foco aqui. Foco aqui. Vácuo. Se tiver no vácuo, tá certo. Nossa, eles construíram. Aí trollaram. Não. Trollaram forte. Ô meu filho, desconstrói isso aqui.
Agora eu preciso começar a me preocupar já com esse cano aqui, né? Esse cano aqui, ele vai passar por aqui, na verdade, né? Tá por aqui, vai sair mais ou menos aqui, ó. Já que ali vai ter bloco em volta. Então, esse cano, se ele passar aqui, ele me atrapalha. Por isso que eu tenho que tirar daqui. E eu posso até deixar, mas o cano vai me atrapalhar porque aqui vai ter plantação. Olha, cuidado que esse... Tá carregando aqui? Por quê? Tá faltando energia. O que tá acontecendo aqui com essa porta? Pega aí, mano. Sai todo mundo aí. Sai. Não, mano, é pra vocês sair. Por que essa porta não tá carregando? Tem alguma coisa errada com essa porta aqui. Meu Deus, quase morreram. Parece que essa porta não tá carregando. Esse é o problema dessa porta de airlock. Ela deveria ter uma carga maior. Ela não deveria ter 120 watts de carga. Sai daí, Dudu. Deu ruim. Tá legal, dormiu bem em cima da... Boa! Quase matou todo mundo. Muito bom. Isso aqui. Ele travou a porta ali, ó. Fica parado ali, ele trava a porta. Tá, o cano vai sair ali em cima. Isso aqui tem que ser fechado. Isso aqui tem que ser fechado. Quero muita gente aqui dentro de uma vez, porque a porta tá meio que dando umas bugadas malucas. Não quero arriscar. Demolir estruturas. Já se prendeu ali, ó. Tá vendo? É isso que eu tô falando. Esse é o problema. Aí, fecha aí. Pior que eles não vão alcançar por causa dessa escada. Essa escada ficou mal posicionada, hein? Essa escada era pra ser aqui, ó. Burro. Ah, mas eles conseguem construir nessa altura, né? Eu tô pretendendo pôr o andaime aqui. Aqui, na verdade. É um, dois, três, quatro. Aqui eles constroem. Não. Prendeu o cara aí, né? Eita pomba, pulou dali, mano. Teleportou. Mano, essas portas tá dando problema aqui, viu? Esses caras na prioridade 10 entrando aqui de uma vez assim. Eles vão acabar se matando. Tá, aí. Preciso só fechar o vácuo aqui. Depois que eu fechar o vácuo, eu já posso puxar o oxigênio pra cá. Ah, esses blocos de malha são demorados pra construir. Pode dar problema fazer tudo de uma vez assim. Deu aos poucos. São demorados pra construir. Vai desconstruir nas escadas. Aí aqui vai ter mais dois bloquinhos. Deixa eu tirar o andaime por enquanto. Esse andaime na altura certa, será? Cada sai daqui também. E aí eu tenho que tirar esse andaime, senão eles não conseguem chegar lá embaixo. Aí aqui são blocos de... Blocos de comida. Blocos de horta. Aqui vai ter a estação de... Cuidar das plantas. Então eu tenho que terminar aqui embaixo primeiro. Fazer de 5 na manhã. Então o bloco de malha demora mais para ser construído. Então tem que...
uma certa cautela aí. Tá, aqui vai ficar a estação de agricultura. Até que tiver carregado, tá bom. Sobe mais um pouco. Já dá pra analisar. Espero eu, né? Eles ficam entrando e saindo o tempo todo, aí estraga o esquema. Ó, o outro segurando a porta. Filha da mãe. E pera aí que essa sala vai diminuir ainda. Tá com quanto? 114. Bloco vai descer aqui para fechar. Eu já posso começar a passar os blocos de horta já. Cobre. Como, gente? Vocês estavam indo tão bem, agora do nada vocês ficaram lento? É que é bloco de malha, demora para construir. É fora daí, mano. Esse andaime sai fora. Beleza, como é que vai ser o esquema aqui? Eu preciso de uma saída de. Não. Esperar eles finalizar isso aqui para poder fechar o. Porque o vácuo já tá feito aqui em volta já. Não. A porta aí, mano. Carrega essa porta aí. Caramba, que demora, né, para carregar a porta, mano. Parece que deram uma nerfada ainda por cima nesse mod aí. Olha como é difícil construir isso. Ok, vamos passar para prioridade 9. Beleza. Aí, ok. Voltamos ao status quo. Por quê? Porque agora eu vou começar a fazer a parte dessa automação aqui. Essa automação, ela vai funcionar da seguinte forma. Eu não tenho fertilizante aqui ainda. Mas eu posso ativar. Levar para lá, ou eu posso ativar o quê? Vou utilizar manualmente esse aqui, ó. Eles pegam o fertilizante daqui, ó. Permitir uso manual. Ó, aqui é enxofre, cabeção. Aqui, ó. Permitir uso manual. Ah, cadê meu fertilizante? Dando conta, não? É, tem bastante coisa para fazer. Depois eu aumento isso aqui, faço mais uma para cá, ó. Sem problema, é só fazer outra aqui do lado aqui e utilizar a mesma automação. Acho que ele alcança até lá, deixa eu ver. Um, dois, três, quatro. Acho que alcança, hein? Quebra isso aqui, ó, e põe mais uma do lado. Esse aqui mesmo consegue. É, dois, três, quatro. É isso mesmo, dá pra fazer mais. Se não desse o fertilizante, eu começar a ver que tá dando ruim, é só puxar um pouco mais para lá. Ver quem vem lá. Oito de construção. E escavação dura. Será? Vou pegar. Mateusão. Oito de construção. Mateus França. Valeu, mano. Obrigado. Seja bem-vindo. Por enquanto, você é o último duplicante. Por enquanto. Tem mais. Tem mais. Cadê o Matheus? Alô, Matheus? Deu tempo dele cair na base ainda? Aqui, mano. Tá escondido. Matheus França. Ai, caramba, era construção. Foi mal. Foi mal. E cair aleatório na base, então. Ficar random aí. E beleza. Eles estão vindo na moralzinha agora para construir. Fechar o vácuo aqui logo, prioridade 10. Fecha o vácuo aqui logo, ó. Nessa
aqui pra gente continuar, né? Porque eu vou puxar para cá um oxigênio. Cadê? Ah, não precisa de muito. Aqui é só pro duplicante entrar lá e ter o que respirar. Na verdade, é aqui, né? Aqui, ó, na ponta, que aí eu vou prender. É que se eu colocar aqui, terminar a automação que eu fiz lá do. Tá, um, dois, quatro, cinco. Na verdade, aqui, quatro, né? Três, quatro. Assim. Essa porta aqui me atrapalhou, hein? Essa janela aqui, não posso tirar ela. Tem o mod, eu sei, mas ele tá meio bugado, então. Ah, eu nem tinha clicado aqui ainda pra ver onde tava o outro planeta. E abre aqui. Abre aqui. A gente vai fazer um esquema aqui que vai funcionar. Fechou o vácuo aqui, né? Beleza, aqui não entra mais nada aqui. Ok. Vai ser o seguinte. Eu vou ter aqui. Cano que vem até aqui. Esse cano, ele vai ter um interrompedor. Vai ficar ligado aqui nele. Esse interrompedor vai trabalhar com cano cobre até aqui. O Trigo das Neves, ele tem um de altura, né? Um de altura? Tem algum aqui para eu verificar? É, um de altura. Não lembrava mais, faz tempo que eu não mexo com o Trigo das Neves. Então aqui vai ter um sensor térmico. Termômetro. Vai ficar bem. Sensor térmico de cano, né, no caso. Sensor térmico de cano, claro. Este cano aqui. Porque o cano que vai vir alimentando esse aqui vai ser um cano adiabático. E ele vai vir por aqui. E ele vai vir de algum lugar lá fora. E daqui, de algum lugar lá fora. Por enquanto, a gente ainda não sabe. Só que vai ter um retorninho aqui já já. Já já vocês vão entender por que vai ter o retorno. Então, esse cano. Ele vai descer aqui. Eu não posso passar por aqui, ó. Esqueci completamente que ia ter um retorno aqui. Vou ter que passar por fora agora. Ele vai descer por aqui, ó. Focando, focando. Nossa, eu tô trabalhando com as prioridades 10 ainda, agora que eu vi. Vira aí, meu povo. Ah, o fio tá chegando até aqui, né? Certo. O fio vem até aqui. Eu posso até plantar, hein? As neves, 105 sementes. Planta, prioridade 9. Só que. Vou tirar. Permitir o uso manual aqui. Pra eles não entregarem terra ainda. Isso aqui vem até aqui. Eu já posso pôr oxigênio para eles. Dá bastante jogar esse oxigênio aí. Sai fora. Aí.
Esse sensor térmico de cano vai ser ativado aqui. Então, o que vai mandar é a temperatura daqui da ponta, lá do outro lado. Lá, gente. Oxigênio aí pra vocês. Divirtam. Eu não vou deixar o Cafelipe entrar aqui, não. Mesmo com... Assim, eu não vou deixar ele entrar, não. Aí, oxigênio pra você. Tirando permitir o uso manual, então eles não entregam nem a semente? É, não entregam nem a semente. Depois eu tiro o uso manual, depois que eles plantarem. E esse fio aqui vai estar ligado... Eles não conseguem passar aqui por causa dessa porcaria dessa janela. Não devia ter tirado os blocos daqui, então. Deu trabalho fazer isso aqui, viu? Caramba! Tendo garantido, deixei esse espacinho aqui embaixo para acumular dióxido de carbono. Caso mais para frente virar um problema, a gente dá um jeito nele, mas eu acho que não vai dar problema, não. Se eu colocar uma saída aqui de alta pressão e automatizar ela, dá para deixar a pressão bem top aqui. É assim, ó. Sensor de ar. Pode ser aqui na outra ponta, que aí eu mantenho a pressão bem... É que se eu passar a automação por aqui por cima, pode atrapalhar meus autocoletores. Então eu vou colocar aqui do lado mesmo. Vai atrapalhar meus autocoletores. Aí esse sensor... Qual que é o problema de ter feito distante o sensor? É que eu não vou conseguir controlar o que tá para trás do sensor, né? Fiz errado, gente. Tá errado isso aqui, ó. Isso aqui é aqui, ó. Interrompedor é aqui. Interrompedor é aqui. Colocar ele lá na outra ponta não faz sentido nenhum. Aqui. Tira isso aqui. Não faz sentido nenhum colocar ele lá na outra ponta. Agora eu vou ter um ajuste mais fino, né? Um controle fino aqui da temperatura. Agora aqui, quando tiver abaixo de 3.500, criar uma pressão bem bacana aqui dentro agora. Lembrando que as plantas elas só aguentam até 10 kg, tá, de pressão. Ó, aqui, ó, de 150 gramas a 10 kg. Então, toma cuidado aí. Esse cano é aqui mesmo direto. Essa bomba já deveria estar ligada, não deveria... Ah, não. Faltou a automação aqui, ó. Então, enquanto isso aqui estiver acima de 10 kg... E durante... Consigo clicar no... Aí. Durante 200 segundos. Se ficar de 10 kg, com 10 kg aqui durante 200 segundos, a bomba puxa. E aqui... Toda vez que a temperatura tiver acima de 4 graus, ele libera.
Por quê? Porque acima de 4 graus, vai permitir que eu filtre essa água. Caramba, se eu tirar isso aqui daqui, vai ficar perfeito, porque eu consegui enviar de volta para lá. Mas eu vou ter que mandar por baixo mesmo, de qualquer maneira. Tá isso aqui. E eu consigo colocar o filtro aqui na ponta. O filtro vai aqui, ó. E aí, o que que eu vou fazer? Agora eu vou criar uma prioridade. Tipo de prioridade. Cana, claro. Vou puxar pra cá. Certo? Tire esse cano daqui. E aí eu vou puxar a água gelada por aqui e pra cá. Pra entrar no sistema sempre na prioridade do cano aqui, ó. E aí a água que vai vir, que vai entrar aqui, ela vai entrar com a prioridade baixa. Então é assim. E essa água vai vir da onde? Ou tem água errada aqui. E a água que tá aqui? Água poluída ainda, beleza. Não filtrei, né? Essa água, ela pode ir até onde? Até onde essa água pode ir? É até aqui mesmo, tem que jogar ela embora, tem que mandar ela embora, né? Tem um filtrão aqui, ó. Posso deixar ela passar, não. Pelo menos por enquanto, deixa. Filtro de líquidos. Pode ser o normal mesmo. Pode pôr aqui. Tem algum lugar melhor pra pôr? Não, acho que aqui é o melhor lugar mesmo. Pelo menos por enquanto. Filtrão de líquido. Cano. Entra aqui. Apesar que eu posso usar o pliers, né? Pra tirar isso aqui. Então não tem problema. Uma saída de líquido aqui. Energia. Mete um pliers aqui. Nice. Pliers facilita bastante as coisas. Tem problema a água salgada subir aqui e passar por esse sistema aqui? Não, porque enquanto eu tiver água poluída girando aqui, não entra água salgada aqui. Enquanto eu tiver água poluída girando aqui, não vai entrar água salgada. Aqui, por que que parou? Pode fazer ferro aí sem parar. Ilimitado? Cobre eu mandei parar por enquanto. E mandei fazer aço também ilimitado aqui. Beleza. Tem de bom aqui pra mim. Cápsulas curativas. Vamos voltar aqui para finalizar esse sistema. Então eu já tenho essa entrada de líquido, controle de temperatura. Controle de temperatura está feito. Entrada de líquido aqui. Vem para cá. Coloca a prioridade mais alta aqui. Aí eu já tenho prioridade de líquido tratado, né? Esse líquido aqui ele está a quantos graus? 10 graus, mas beleza, ele vai ser controlado por ele mesmo aqui, ó. Então entra o gelado aqui, né? Perde temperatura aqui, esfriando os trigos, e aí ele filtra não, é liberado aqui, vai pro filtro d'água, né? O filtro d'água transforma em água limpa e volta no sistema com a prioridade mais alta. Tá? Enquanto tiver água aqui, essa aqui não entra. Tá? Enquanto tiver água saindo daqui, essa daqui não entra. E essa água aqui, ela vai vir. Ih, caramba, começou a puxar uma água limpa aqui agora. O que tá acontecendo? Construir essa bomba. Já era pra ter desconstruído essa bomba aqui faz tempo. Ela é embaixo, ó. O negócio é lá embaixo. Aí. Só essa aqui puxa.
não tivesse essa água salgada aqui, salmoura. Vou fazer o seguinte, ó, vou dar um mais uma descida aqui, escavar mais três. Aí você vai ficar preso, hein, mano. Vou preso. Tem que descer mais um pouco ainda. Mais dois aqui para afundar um pouco mais. Ó, tá vendo? Tô fazendo a água, a salmoura descer, ó. Fazendo isso. Ó lá, agora ficou só água poluída. E aí eu vou puxando só água poluída por enquanto. Depois eu dou conta da água salgada. Por enquanto eu quero a água poluída. Ela vai descendo por aqui. Perfeito. Dois alertas amarelos. Não sei nem como esse bloco veio parar aqui. Aí, nice. Aí, ó, ficou só água poluída agora subindo, ó. Pelo menos por enquanto eu consigo manter a água poluída no sistema. É, quebrou aqui porque entrou pouca água, né? Esse conserto aqui. Então, agora aqui, como é que eu vou fazer? Eu preciso trazer a água pra cá. Essa bomba aqui, ela tá puxando só para células. Então, só para células é pouco, né? Então, puxa aqui um. Não vou puxar prioridade, só vou separar. Ele vem por aqui. Opa, é aqui, ó. Aqui. E com isso, a gente finaliza a construção. Agora, a automação desse sistema vai ser o seguinte. É terra que eu preciso. Já tá crescendo aqui. O que isso aqui tá? Ah, tá. Eu tirei o uso manual. Deixa eu tirar aqui o uso manual, copiar, colar, porque eu não quero que traga terra para cá por enquanto na mão. Então, o que que eu preciso aqui? Eu preciso de. Eu devia ter medido antes o tanto de autocoletor que usava, né? Talvez eu tenha comido bola aqui, hein? Vou ser obrigado a usar três. Não, dois deu, mas eles não vão conseguir dividir o mesmo. Dois autocoletor. E aí vai ser a entrada de terra para cada um. Então cada um vai ter sua entrada de terra. Aqui. E aqui. Essa entrada de terra vai ser. Por aqui mesmo. Por aqui mesmo. Depois a gente vê um outro lugar, mas por enquanto vai ser aqui. Só pra. Então aqui eu vou ter que ter obrigatoriamente um autocoletor. Carregador. Transporte. O que mais? Um armazenador. Só terra. O que mais? Pressão boa ali dentro, 3 kg e pouco. Perfeito. Os fabricantes não estão usando. Vamos limpar o chão. Então aí. Aqui é terra. Aqui é terra, agricultura não, solo cultivável. Terra em prioridade 9 e aqui terra em prioridade 8, mas por enquanto eu vou colocar 10 para eles trazerem logo a terra para cá e já ficar no esquema. Enquanto eles vão construir, deixa eu fazer os cabos. O trigo das neves já tá rolando. E aí, para tirar daqui esse trigo das neves. Carregador aqui, carregador aqui. Ah, fiz errado. E o passa pela ponta. Carregador aqui e um carregador aqui. Transporte vai atravessar por dentro do quarto mesmo, não tem problema.
É aqui, né? É aqui mesmo. Vai cair nesse sistema aqui. Vai abastecer a cozinha. E tá automatizado o nosso trigo das neves. Pronto, agora aqui é prioridade 8. Tô errado. Ai, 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 ai. Mais um ainda? Como é que ele vai parar lá em cima? Sai daí, mano. Tinha que ser o Renato, mano. Sai daí, lixo. Mano, ele não consegue sair porque eu acho que ele não tem onde pisar. Nossa senhora, que maldito, Renato. Cuidado com essas portas de airlock, elas estão meio estranhas, viu? Funciona, mas tá meio estranho. E aqui é comestível. Eu tinha colocado comestível na. Eu tinha colocado comestível na pimenta coquinho, mas eu troquei depois, tá? É ingrediente de cozinha. Pimenta coquinho aqui é ingrediente de cozinha, não é comestível. Tenho 119 kg de pimenta já. Como é que tá aqui? Feito. Esqueci de filtrar. Ai, caramba. É, aqui é água poluída. Droga. Ei, obrigado. Certo? Copia aqui. Estou limpando já lá dentro. Eu tirei a entrega manual, então só acontece a entrega automatizada. Tá automatizado também a pressão aqui dentro, então tá 3,5 kg. Então isso não estoura os tímpanos dos duplicantes. Posso tentar até por 4 kg, que eu acho que dá bom, hein? 4 kg. Perfeito. Muito bom. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end again and again.